Numa revelação que parece saída de um conto de fadas moderno, Príncipe George teve uma conversa controlada com seus pais, William e Kate, sobre seu destino real. Por volta de seu sétimo aniversário, em 2020, George foi delicadamente introduzido ao seu futuro como rei. Esta decisão dos Duques de Cambridge marca um desvio da abordagem tradicionalmente evasiva sobre o destino real, escolhendo um momento cuidadosamente planejado para preparar George para a vida de serviço e dever que o espera. Longe de ser uma mera formalidade, esta conversa simboliza o início de uma jornada de preparação para George, que incluirá educação especializada e lições sobre o papel da monarquia, a Constituição e a Commonwealth. Este momento íntimo entre a família real destaca não apenas a importância da tradição e do serviço, mas também o amor e o cuidado com que William e Kate buscam moldar o futuro de seu filho, garantindo que ele esteja pronto para as responsabilidades que um dia assumirá.